E aí pessoal, aqui é o Fabiano Rodrigues. Nesse vídeo eu quero convidá-los a conhecer o meu curso M Class Guitarra Rock. Nesse curso eu vou passar para vocês todas as informações necessárias para que você possa desenvolver suas habilidades dentro do rock and roll. No curso vamos estudar técnicas de paletada alternada, sweep, tapping, e o ligado. Você também vai aprender a aplicar as escalas maior, menor e as três quintas mais usadas, que são a menor 7, a menor 6 e a maior 7. Vamos estudar e aplicar as tríades e as tetras maior, menor e diminuta. Você vai também conhecer e entender o campo harmônico maior, tocá-los em 5 regiões do braço e de quebra vai aprender a criar aqueles vamp muito comuns nas décadas de 80 e 90. Bom, basicamente é isso aí, pessoal. Para maiores informações, acesse a fanpage do Guitarnal. O link vai estar aí na descrição do vídeo. Ok? Aguardo vocês no Web Class Guitarra Rock. Valeu! Mais. We'll be right back.